salve minha galerinha, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo em nosso canal. Galera, no vídeo de hoje a gente vai estar ensinando vocês a fazer uma caixinha de som para dois alto-falantes, tá? Esses alto-falantes aqui são as 5 polegadas mais ou menos, tá? De 30 watts cada um, né? E 4 ohms, tá? 4 ohms, retirado de uma caixinha de som. E hoje a gente vai estar ensinando vocês a fazer uma caixinha de som usando o papelão. Para isso, pessoal, nós vamos precisar, para vocês fazer a sua caixinha de som para ficar quadradinha, primeiro vocês vão precisar um esquadro daqueles pedreiro, carpinteiro usa, acho que é pedreiro, né? Pedreiro usa um esquadro, uma régua escolar, uma caneta e uma estilete, tá? Eu uso a cola modelo Tec Bond, que é essa aqui, para colar o papelão mais rápido. E para vedamento nós usamos a nossa pistola com cola quente para tampar, vedar por dentro da caixa. E eu espero que vocês gostem, tá? Pessoal, se você não for inscrito, se inscreva, deixe seu like, compartilhe e ative o sininho de notificações com as palavras todas para quando a gente postar novos vídeos cair diretamente aí para vocês, tá? Que às vezes o YouTube pode demorar a entregar vocês aí, beleza? Vocês escrevendo, tá? E ativando o sininho, todos os vídeos que eu fazer aqui vai cair, apostei no nosso canal, cai aí diretamente para vocês e vocês vão acompanhando a gente aí. E o que a gente também tá aprendendo e vai passando um pouquinho da nossa experiência para vocês aí, tá bom? E um forte abraço para todos vocês que nos acompanham, os dos leigos aos profissionais, tá? Então acompanhe o vídeo aí para vocês ver a forma que a gente vai estar cortando o nosso papelão, como que faz, como que não faz, para você tirar sua dúvida, porque eu já tive perguntas, né, de nossos inscritos, que seguem nós, como que eu corto um papelão quinadinho, quadradinho, a caixa de som fica na medida certa. Vocês vão ver aqui também no decorrer desse vídeo. Vamos lá? Então acompanha aí, pessoal.